Então, hoje vai ser um dia histórico aqui no Rio de Janeiro. O que acontece? Hoje tem um evento que marca o retorno dos eventos aqui no centro, em praça pública, no Rio de Janeiro. Hoje, dia 4 de fevereiro, onde aconteceram duas tragédias que marcaram o Rio de Janeiro aqui no centro. Primeiro foi a explosão aqui na Praça de Armas, ali na frente, e também os três prédios que caíram. Chegou a voz aí? Depois de tanta tragédia, né? Então tá, vem o VS. Tanta coisa triste. Okay. Vai ter um grande show, que vai ser o Consciência Tranquila. Não, já foi, Marco Transação. Que é a minha banda, que é uma honra estar abrindo pra Black Rio. Que foi nosso saudoso Oberdan. Hoje o William Magalhães também. E um trabalho sensacional e que inspirou muito o nosso trabalho. E faz uma mistura de rap, funk anos 70, black, com hip hop. Então, hoje vai ser um prazer poder trazer alegria para esse bairro histórico do Rio de Janeiro, onde houveram duas tragédias que infelizmente marcaram esse ano com muita tristeza. Então hoje vai ser um dia de muita alegria. Então vou mandar agora o guerra. Calma aí. Se queres a paz, prepara-te para a guerra. Consciência! Tranquila! Duas tragédias, infelizmente, aqui uma na Praça Tiradentes e a outra na 13 de Maio. A gente queria pedir um minuto de silêncio em memória dessas pessoas e das famílias que passaram por essa dificuldade aqui no centro do Rio.